do Rio de Janeiro decidiu retirar do cargo o presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, e ordenou que a Confederação Brasileira convoque novas eleições em um prazo de 30 dias. Ele ainda nomeou para comandar interinamente a entidade pelo período o presidente do Superior Tribunal de Justiça Desportiva, José Perdiz de Jesus. Rodrigues pode recorrer e vai recorrer ao Superior Tribunal de Justiça em Brasília. A cúpula da CBF enviou a algumas federações estaduais cartas recebidas da FIFA e da Conmebol, a Confederação Sul-Americana de Futebol, que alertam que pelos regulamentos dessas entidades é proibida a intervenção fora do âmbito desportivo, que pode gerar sanções como a suspensão da própria CBF. E isso é uma pura verdade, Enio, porque justamente evitaria, por exemplo, um erro de arbitragem acabar da justiça comum, um pênalti não marcado para o juiz. Então, assim, você não vê absolutamente nada do futebol sendo resolvido na justiça comum. E isso é uma regra internacional. Mas eu acho que é pouco, eu quero que tire mesmo, porque ex-presidente da CBF é um caos. Esse Edinaldo Rodrigues, esse cara é maluco. Eu estava conversando com o presidente da federação daqui, Servanildo, e ele disse para mim assim: Enio, o relacionamento desse Edinaldo Rodrigues, diferente dos outros presidentes, é péssimo com todos os presidentes da federação. Péssimo em que sentido? Péssimo, não dá atenção nenhuma aos presidentes da federação, não os recebe. Teve uma preocupação agora, porque estava ameaçado de cair, e caiu, de ligar para os presidentes da federação. Mas diferente dos outros presidentes, né? Os caras eram muito mais atenciosos com os presidentes da federação. E principalmente as federações de baixo clero. Porque o grande problema é o seguinte: é que o voto do Rio Grande do Norte vale o mesmo de São Paulo. Vale. E vale o mesmo do Rio de Janeiro. É o mesmo peso. E você vê que o futebol brasileiro, na verdade, é São Paulo, Rio de Janeiro, Minas e Rio Grande do Sul. Essa é a verdade. Aí já Vanildo manda igual essa queda do presidente Edinaldo Rodrigues repercute nessa história de que a CBF já tem um contrato, um pré-contrato com o técnico que vai assumir a seleção brasileira, que é o técnico Ancelotti. E que Carlo Ancelotti, em todas as entrevistas, toda a vida que ele era questionado se iria realmente assumir a seleção brasileira, ele dizia que não tinha nada certo. Então, assim, coloca em xeque essa vinda do Carlo Ancelotti. Como é que ele vai se meter numa bronca dessa? Afinal, o presidente E se assumir alguma coisa com o presidente, obviamente ele já deve ter recebido a notícia que o presidente caiu. Aí é que ele não vai sentir firmeza mesmo de largar um clube com a dimensão do Real Madrid para vir treinar essa zona que é a seleção brasileira e a atual CBF. Que a atual CBF virou uma zona. A atual CBF não tem nem diretor de futebol, para você ter uma ideia. Entendeu? Treinador interino, não tem diretor de futebol, e aí parece que a justiça teve que intervir. Tem muito mais coisa em jogo. Quando eu perguntei que tipo de tratamento os dirigentes estaduais reclamavam, é porque a CBF tem um dos maiores orçamentos do país. O que ela arrecada de dinheiro é fora do normal. Ah, a CBF é uma instituição milionária. Uma coisa assim. Mas não se preocupe não, que a contribuição para os estados, para as federações, vem. Então, quando eu perguntei que tipo de tratamento, que tipo de reclamação está, era se as emendas estavam... parlamentares. As emendas estaduais estavam em dia. Isso aí não tem problema não. Talvez as emendas tenham ficado em dia, se estavam atrasados ou tenham ficado em dia, até em função dessa bronca dele aí, né? Porque até então, até ele foi eleito, e até então, até onde eu sei, ele praticamente não conversava com nenhum presidente de federação. Agora já mudou, Só as federações maiores, né? Agora já mudou não, ele já não conversa mais, porque ele está fora. Mas ele vai atrás de apoio político também, não só jurídico. Ele vai recorrer e ele vai precisar chamar todo esse pessoal para dar sustentação a ele, né? Ciro,